Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Tyson Sphere Program e, mano, a loucura foi instaurada no jogo, tá? Eu tô muito no late game do jogo, né? Ultra late game. Agora praticamente aí tudo que eu faço tem proporções planetárias no jogo, né? Só que a gente tinha um objetivo aqui, né? E o objetivo era produzir matrizes brancas, né? Num rate aí de pelo menos 7.200 7.200 por minuto, que é equivalente a uma esteira MK3 com quatro stacks, né? Um produto em cima do outro. O que aconteceu? Eu não poderia ficar gravando vários episódios seguidos falando para vocês: ó, então agora eu vou construir mais essas fábricas aqui, e agora eu vou construir mais. Não, vocês entenderam, né? Como é que o negócio ia se suceder dali em diante, né? Então foi isso exatamente que eu fiz. Então, no momento aqui, deixa eu ver aqui, ó, minha esfera tá gerando ali 154 gigawatts, né? É complicado eu liberar, porque senão vai cair muito o FPS, mas eu vou liberar aqui só para vocês verem que eu fiz mais um layer aqui, ó. No editor eu vou liberar só aqui, ó. Ela tá vendo? Tem mais um layer aqui, ó. Dessa daqui, que é extremamente densa, né? Deixa eu tirar a parte de trás para vocês entenderem melhor como é que tá. É uma esfera extremamente densa, é uma esfera feita para gerar eletricidade, né? Por isso que ela tem um mínimo de espaço entre os nodos, né? Então, essa aqui é extremamente densa. Aí a outra, que é essa três aqui, é aquela que eu já tinha colocado para fazer, né? Ela já está praticamente aí pronta. Eu tava testando aqui uns negócios de pintar, tal, por isso que ela tá assim, tá? Mas não faz diferença, tá? É só decorativo. E ela tem essa parte aqui de baixo aqui que ela tá vendo aqui, ó, na lateral aqui você consegue ver quanto falta ainda para ser para encher, né, de painel solar. A estrutura dela tá pronta, ó, por isso que ela tá dessa maneira aqui, ó. Se eu voltar na 4 aqui, ó, reparem que a estrutura da 4 ainda tá na metade. Tá? A estrutura da 4 aqui ainda tá na metade. A 3, a estrutura já tá pronta e ela tá quase finalizando os painéis solares, né? Deixa eu tirar a 3 e pôr a 2. A 2 é a pequenininha, foi a primeira que eu fiz, aquela no time-lapse, né? Completamente feita, né? E a 1 é aquela, né, que eu fiz a maior de todas, né? Que é o maior espaço entre os. Demora muito para. Tá vendo? Olha o tempo que demora para terminar, né? Ó, ainda não terminou a parte de colocar os painéis solares dela e talvez nem termine, tá? Eu nem sei se essas partes centrais aqui, se o painel. Consegue puxar, mas eu acho que sim, porque aqui puxou, ó. Tá? Então o painel solar ele sempre dá preferência para entrar num nódulo que esteja próximo, né, dos painéis solares. Então por isso que é mais complicado quando é muito grande a área, tá vendo? Então esses meios aqui ainda estão faltantes ainda, ó. Tá? Mas eu acredito que uma hora ele finaliza, tá? Então vamos tirar aqui do editor. Eu não vou liberar agora para mostrar como é que fica isso aqui no jogo, né? Porque vai dar uma travada bonita, talvez no final aí eu mostre para vocês. Então vamos lá, vamos dar um pequeno passeio no que eu andei aprontando aqui. Primeiramente, vamos fazer uma visita ali aonde eu estou produzindo a minha matéria estranha, né? Que é um dos requisitos aí para. Pode ver que eu tô ali a 75% da velocidade da luz, né? Inclusive, já vamos começar aqui. Deixa eu até. Peraí, deixa eu primeiro chegar aqui onde é a matéria estranha. Fica melhor, né? Pronto, cheguei aqui. Então, o que que eu tenho aqui nesse sistema aqui? Eu tenho um planeta. Cadê ele? Que é dedicado. Cadê? Peraí, deixa eu dar um V aqui que fica mais fácil de enxergar, né? Se eu não me engano, é este aqui. Gelisol. É esse aqui, ó. É que ele tava atrás de mim, por isso que eu não conseguia. Achar ele ali, ó. Matéria estranha. Por que que ele tá com esse nome? Que é para eu poder me encontrar, né? Porque agora eu tô espalhado em vários planetas por aí. Reparem na quantidade de energia que eu preciso produzir nesse planeta aqui, ó. Só nesse planeta aqui. Vamos dar uma olhada aqui na minha produção. Só nesse planeta aqui, Local Planet, eu tenho 24 gigawatts de energia. Né? Uma capacidade de produção de energia de 24 gigawatts. Por que que eu preciso de tudo isso? Porque era um planeta. Deixa eu colocar inteiro aqui, ó. A minha produção total é 125 gigawatts, tá? Eu praticamente produzo quase a mesma coisa que a minha esfera em termos de energia.
Só que atualmente só estou consumindo 13 GB porque os meus buffers estão cheios, né? Então o que, que eu tenho nesse planeta aqui? Eu tenho, é claro, né, uma produçãozinha de grafeno, né, separadinha aqui, os buffers todos cheios, né, tanto de Fire and Ice como grafeno. O hidrogênio, ele tá consumindo localmente, então por isso que ele fica sempre vazio ali o hidrogênio. E aqui, essa aqui é a minha produção atual de matéria estranha e é dar a volta no planeta, tá? Dar a volta no planeta. Então eu tenho três produções de matéria estranha no meio, né, no centro. Na lateral direita ali eu tenho uma produção de deutério só para manter. Pra falar a verdade, eu nem precisava dela, mas eu não quis arriscar. Então aqui os buffers de deutério todo cheio. E aqui do lado esquerdo eu tenho uma produção de matéria escura, né, de antimatéria. Que é matéria escura, né? Antimatéria. Aqui é matéria estranha e antimatéria é matéria escura, mas no jogo tá escrito antimatéria. É, então esse meu planeta aqui é só para produzir a matéria escura, né, para eu poder produzir as brancas, né, a matriz branca. Só que tem um detalhe que eu comentei no episódio passado, reparem que eu tô ali com 350 horas já no save, tá? Dessas mais ou menos 100 horas entre o episódio passado e esse, se eu joguei 5 horas foi muito, tá? O restante foi praticamente só o jogo aberto, só. Deixa eu ver aqui, cadê o outro planeta que eu vou ir? No caso, é aqui, ó, Plane Filter. Esse planeta aqui, ele é muito importante para a fabricação da matriz branca. Da matriz verde, na verdade. Mas aqui a verde faz parte da branca, né? Então, realmente faz parte, né? Por que que ele é tão importante assim, esse planeta aqui? Porque ele é praticamente inteiro, deixa eu até colocar o M aqui, ó. Ele é praticamente inteiro focado na fabricação do Plane Filter, né? Que é esse cara aqui. A fabricação desse cara aqui é muito lenta, 12 segundos. O padrão, né, de fabricação dele é 12 segundos. Deixa eu cair aqui, ó. Ó, os buffers estão todos cheios. A fabricação dele, se eu não me engano, é 12 segundos, né? Deixa eu ver aqui. É isso mesmo, 12 segundos. Então ele se torna muito lento. Então para eu ter um rate de produção de Plane Filter para acomodar a quantidade de matriz verde que eu tava produzindo, né, é um negócio absurdo. Então, tipo, são 2.000. São 2.000 fábricas produzindo. É MK1, né? MK1, se for MK3, aí você pode dividir pela metade. Então eu tenho 1.000 fábricas produzindo Plane Filter. Tá? Então é um troço meio complicado. Esse planeta aqui é praticamente dedicado a Plane Filter, né? Então por isso que tem essas outras produções aqui. Tem o cristal, né? Tem o vidro azul, né, que é o vidro de titânio. Então é uma produçãozinha bem complexa mesmo e demorada, por isso que precisa de tantas, né? Agora vamos lá para onde eu mandei todas essas encrencas. Deixa eu só ver se eu mostrei o que é necessário mesmo. O processador azul, né, eu tô fabricando lá mesmo, né? E a lente, acho que eu tô fabricando lá mesmo também. Mas não tem problema, vamos lá no planeta aonde eu tô levando esses caras aqui. Então, como eu comecei lá a produção da roxa, né, no episódio passado, aqui em Kaparai, então eu resolvi fazer o quê? Já colocar a da verde aqui também. Ó, o jogo nem consegue carregar o planeta, já aparece. Eu comecei a produção da verde aqui também. Inclusive, aí tem um espacinho ainda aqui sobrando aqui, né, porque a parte dos processadores, né, azuis e as outras coisas que utilizam aqui para fabricar os produtos, elas não precisa de muito. O que é complicado mesmo é o Plane Filter, né? Ele é muito chato, ele é muito demorado, por isso que precisa de tantas fábricas dele. Mas aqui nesse planeta aqui, eu tô produzindo aqui, ó, os meus processadores azuis, ó, tá tudo aqui, os buffers estão todos cheios, e as minhas lentes, tá? Não se enganem, tá? Tipo assim, ah, Marcelo, mas aí os buffers tá tudo cheio, aí fica... Não, as minhas produções, tá? Elas estão cheias porque eu deixei o jogo aberto. Mas se eu começar agora aqui a consumir as minhas esferas brancas, né, para fazer as pesquisas, eles vão manter esses buffers cheios, tá? Porque as minhas produções, elas estão para isso. Então reparem que aqui eu tenho duas torres também ao lado da roxa, né? Deixa eu apertar o M aqui, ó. Ao lado da roxa aqui, eu tenho a mesma quantidade de torres para verde, para eu conseguir produzir o suficiente para ter uma demanda, né, lá na produção da branca, que supra essa necessidade, tá? Então, baseado nisso, vamos até o planeta
principal, que é lá onde eu fabrico a minha esfera branca, as minhas esferas brancas, né? Isso aqui, quando a minha produção tá rolando, tá, fica parecendo um formigueiro. Tá de nave rolando para cima e para baixo. Agora tá meio parado, como eu disse, porque os buffers estão cheios, né? Mas já já a gente vai começar a produzir. Deixa eu voltar aqui. Eu coloquei para ir para lá, coloquei, né? Apertar o M aqui. Tô voando. Aí, tô voando e tô indo já pro planeta que eu quero ir. Então vamos dar um pulo até o planeta inicial lá, que lá é onde é a produção da minha matriz branca, né, que usa todas as outras matrizes. Vou dar um pulinho lá. Ó, cheguei. Então, aqui no plano, no principal é onde eu tô construindo a esfera, então reparem que fica todos os painéis solares girando aí, né? Tentando encontrar os nódulos para eles se encaixarem, né, na esfera de Dyson, né? Só tá sendo possível eu ficar aqui nesse sistema aqui enquanto gravo, tá? Porque eu não tô mostrando a esfera, tá? Se eu liberar para mostrar a esfera, esquece. Esquece, tá? Nem sem gravar, eu consigo ficar num FPS que dá para jogar aqui, tá? Então eu deixo ela escondida mesmo para, né, para eu poder mostrar as coisas para você e conseguir para vocês e conseguir me movimentar, né? Mesmo assim gravando dá uma quedinha boa no FPS, né, nesse sistema aqui, mas nada que eu acredito que vá atrapalhar a experiência de vocês aí para assistir, tá? Então aqui eu tenho aqui minhas produções aqui de velas, né, de velas solares, tenho ali minha produção de Photon Combiners, né, que é esse rosinha ali, e algumas outras produções que são as básicas aqui. E esse aqui, deixa eu apertar o M aqui, ó. E esse aqui é o local aonde as minhas matrizes brancas são entregues. Então repare que eu tenho aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 torres. Tá? Com 20 mil matrizes brancas já carregadas, né? O buffer já tá carregado. Então eu tenho 10 torres, cada uma com. Eu nem lembro quanto tem cada torre. Quanto é que tem cada torre mesmo? Deixa eu ver aqui. Ctrl C. Pera aí que eu vou ver agora quanto é que tem cada torre. Aqui temos 180. Então são total de 1.800. Eu tenho 1.800 laboratórios de pesquisa. Esse é o meu total no momento. 180? Era 180. Era pra ser 180 mesmo? Não tá faltando nada, não? Acho que não, né? Tá certo. Tá certo, tá certo. Então eu tenho um total de 1.800 laboratórios de pesquisa. Os buffers já estão cheios. Já tá tudo no esquema. Então qual que vai ser a primeira coisa que eu vou fazer aqui pra gente já começar a engatilhar e terminar esse episódio mostrando que realmente eu produzi durante uma hora 7.200. Eu consigo produzir sem parar agora, tá? Eu só parei para que a gente tenha um ponto de partida. Então eu vou até lá nas pesquisas. Então, para iniciar, a gente vai colocar aqui para ficar com a velocidade da luz, né? A gente vai ficar aí a um ano-luz por segundo, né? Então, cadê essa pesquisa aqui, ó? Drive Engine, né? Então, deixa só o jogo carregar. Ótimo momento para salvar, né? Então vamos lá. Drive Engine Level 16, tá? Então, se eu ativar essa daqui, eu vou gastar 176K. Né? Ativei. Reparem que a minha velocidade de pesquisa, né, é 3 milhões e deu uma baixadinha agora porque os meus buffers estão todos cheios. Acho que não deu tempo de puxar, mas passa de 3 milhões, já já acho que ele estabiliza de novo, tá? Os meus hashes aqui. Que é isso aqui? Para vocês terem ideia, tem uma conquista que você tem que ter 1 milhão de hash. Acho que eu já falei no episódio passado, né? Então no momento, eu tô produzindo 3 milhões de hash por segundo, tá? Essa é a minha produção atual. Então aqui eu tenho. Aqui eu vou ficar com 80, né? Com 80%. Aí se eu clicar mais uma vez, eu vou para 85%. Se eu clicar mais uma vez, eu vou para 90, 95 e 100, tá? Aí aqui eu vou ficar com um ano-luz por segundo. Essa vai ser a minha velocidade de deslocamento. Então aqui a gente já começa gastando. Reparem aqui que eu já vou completar a conquista de entregar 10 milhões de matrizes brancas, né? Já vou finalizar ela também nesse momento. Por que que desceu tanto o meu hash? Deixa eu ver como é que tá aqui fora. Não tá conseguindo subir? Pera aí, mas tava? Será que é porque eu tô no planeta e tá lagando? Deixa eu sair do planeta só para ver, né? Porque não é falta de matriz branca, tá? Deixa eu sair do planeta aqui só para ver o que vai acontecer. Eu já fez a pesquisa muito rápido. Deixa eu sair da esfera de influência do planeta.
Aí, beleza. Saindo da esfera de influência, eu já ganho mais alguns FPS aí. Vamos ver se a pesquisa aqui subiu. Que estranho. Ó, terminei a pesquisa de Segredos do Universo 2, né? Fiz um upload aí de 10 milhões de matrizes brancas, né? Inclusive, deixa eu até mostrar pra vocês aqui. Eu só não entendi por que caiu o meu hash. Será que é porque eu aumentei muito a pesquisa de hashes aqui? Porque tá no nível 23 a minha aqui, ó. Eu ganho mais 60 hashes por segundo por laboratório de pesquisa. Será que foi? Não, não pode ser isso. Aí os meus buffers não... Meus buffers não, os meus sorters não conseguem dar conta de encaixar o material pra dentro. Será que é isso? Eu acho que é isso, viu? Acho que eu extrapolei na pesquisa de hashes. Aí os sorters, eles não conseguem puxar pra dentro antes do tempo. Deixa eu dar uma olhada lá, peraí. Então, essas daqui são as minhas torres de produção, né? Essas daqui, ó. Essas são as minhas torres de produção de matriz branca. Então, eu tenho uma, duas, três, quatro torres de produção. Se eu vier aqui na aba de produção e eu colocar aqui somente matrizes, vocês vão perceber que por minuto ali tá subindo aos poucos, né? E já já ele vai chegar ali no limite da minha produção atual. Que, se eu não me engano, acho que é 7.800 por minuto. E aí o que eu tenho que fazer? Eu tenho que manter essa produção durante uma hora, tá? Por enquanto, em uma hora, eu tenho uma produção aí de 105 mil. Ó o consumo, tá? Mas já já ela vai estabilizar em 7.800. Tá vendo que tá subindo aos poucos ali? Então já já vai ficar 7.800 cravado. Deixa eu tirar a pesquisa daqui e deixa eu tentar descobrir o que aconteceu aqui que os meus hashes caíram, né? Eu acho que tem alguma coisa a ver mesmo eu acho que eu extrapolei na velocidade de pesquisa. Ó, aqui... Não, tem uma coisa errada. Esses buffers estavam todos cheios. What? Ok. 20 mil vai rápido, né? Já foi tudo. Já foi todos, ó. Tava tudo cheio com 20 mil, ó. Meu Deus do céu, sugou. É porque a minha velocidade de pesquisa tá muito rápida. Eu não esperava por isso, não, realmente, tá? É porque eu tinha parado de fazer as pesquisas. Eu fiz as pesquisas ali, mas... Realmente... Então, agora vai cair, né? Porque agora vai depender só do que eu tô produzindo. Eu tô estranhando, sabe o quê? Que eu tô percebendo que não tá chegando material. Local demand. O que tá acontecendo que não tá chegando? Deixa eu ver aqui. Tá produzindo, né, a branca. Tá vendo? Tá entrando aqui. Pra onde ela tá indo? Tá entrando aqui. Aqui também. Não, tá certo. É isso mesmo. É exatamente isso. É porque eu consumo elas muito rápido. É isso que tá acontecendo. Ainda bem que eu mostrei pra vocês antes que tava tudo com 20k, né? Olha lá, ó, minha velocidade de hash agora caiu pra 150 hash ali mais ou menos por segundo. E provavelmente ele vai manter mais ou menos esse rate, né? Porque agora, conforme as matrizes brancas vão entrando, elas vão espalhando e eu vou gastando ali aos poucos. Então, bom, eu tive um pico de 3 milhões, né? Mas infelizmente eu tô gastando rápido demais. Agora é só deixar rolar. E aqui atualmente, tá vendo? Já passei de 7.200 por minuto, tá? E aí a próxima barreira agora é passar de 7.200 em 10 minutos. Atualmente em 10 minutos eu tô produzindo 1.296. Vamos dar só uma olhada como é que tá o meu buffer aqui. De antimatéria não vai faltar não, tá? Antimatéria. Deixa eu ver aqui como é que tá os fótons. Aqui, ó. Antimatéria atualmente eu tô produzindo 759 por minuto, mas é porque eu tô consumindo mais, porque não deu tempo de sair os que tá nos buffers lá no outro planeta, né? Então, quando começar a sair o que tá lá no buffer, ele volta à produção e minha produção de antimatéria... Ah, é que aqui é em 10 minutos também. É, tá vendo? Ó, 5.902, ele vai subindo conforme foi esvaziando lá no planeta lá. Tá, então aqui tá tudo ok, ó, já cheguei a 7.700 por minuto. Só que o objetivo é uma hora, né? Em uma hora... Deixa eu tirar aqui os outros, deixar só a pesquisa. Em uma hora vai ter que ter uma produção aqui de pelo menos 7.200, tá? Enquanto isso vai rolando... Nossa, minha pesquisa tá absurdamente rápida. Tá absurdamente rápida. Eu não esperava por isso, não. Porque a última vez que eu cliquei, pra vocês terem ideia, pra fazer uma pesquisa, demorou um pouquinho. Demorou um pouquinho, porque, né? Eu coloquei pra fazer as pesquisas de velocidade, né? De hash, e saí. E aí, quando eu voltei, tava tudo feito, eu só deixei o jogo aberto e foi agora que eu fui ver como é que tá, que o negócio tá absurdo. Só agora que eu fui ver. Mas mesmo assim, tá rápido, né? 6 minutos ali pra aquele pouquinho ali. Vamos lá, qual vai ser a próxima pesquisa depois dessa? Então,
Eu já tô com as pesquisas realmente muito avançadas. Tipo, eu tô nível 20 aqui, ó, do Ray Solar. É, eu tô aqui, ó, só tô perdendo 4% da energia, só 4,4%. 4,5%, né? Eu tô perdendo da energia que vem da esfera de Dyson. Tá? Eu só tô perdendo isso. É, na mineração, eu tô com 4,261% de mineração. De eficiência na minha mineração, né? De consumo. Então, isso quer dizer que cada 100 de minério que eu tiro de uma mina, eu só gasto 4,2. É basicamente isso aqui, tá? Que isso aqui significa, tá? E a minha velocidade de mineração tá em 610. Ó, para vocês terem ideia de como isso faz diferença, essa pesquisa da mineração, eu vou pegar aqui, por exemplo, a bomba d'água. A bomba d'água, ela tem uma velocidade padrão, né, quando você libera ela, de 50 por minuto. É isso que ela tira, 50 por minuto. Baseado nessas pesquisas que eu tenho agora de velocidade de extração, ela está com 305 por minuto. Então, faz muita diferença essa pesquisa. Só que ela só começa a fazer diferença mesmo no late game, né, depois que você libera as matrizes brancas. Então, o que mais faz diferença para a gente no late game aí são as pesquisas de velocidade dos drones e das naves, né, de transporte, né, que no meu já tá nível 23, então tá custando 500 mil aí de matrizes brancas cada uma dessas pesquisas, e a velocidade de extração, né, que no caso aqui tá custando 188, cada vez que eu clico aqui aumenta 4, né, aumenta 4, então a próxima pesquisa vai custar 202 mil matrizes brancas. Tá, então eu já vou colocar ela já na sequência, que é a que mais importa pra gente no momento, que é diminuir. Marcelo, dá pra zerar essa porcentagem? Dá. Ela zera em três casas decimais no level 199, tá, da pesquisa. Só que para você chegar até lá, da onde eu tô agora, se eu começar agora a pesquisar e só fizer pesquisa de mineração, são 70 milhões de matrizes brancas. Então, é um pouco, mas dá para fazer, tá? Dá pra zerar aqui em três casas decimais no nível 199 ou 200, alguma coisa assim. Tá, então deixa aí rolando essas pesquisas, deixa entregando matriz branca, né, deixa rolar agora. Agora não importa mais, a pesquisa já foi feita. Ok, tudo isso dito, agora é só esperar para ver os 7.200, mas o que mais você vai fazer nesse save aí, Marcelo, antes de finalizar a série? Bom, a gente precisa cumprir, né, um desafio que foi feito aí pelo nosso querido amigo aí, o Lucas, né? O Lucas, quando eu iniciei a série, né, ele chegou em mim e falou assim: Marcelo, eu duvido você construir uma esfera em um segundo sistema, né, que não seja o sistema inicial aqui. Então a gente vai focar nisso aqui para frente, tá? Então vamos puxar aqui para fora. Eu tinha mostrado para vocês algum tempo atrás um local onde eu tinha o meu máximo de iluminação, que é aqui, ó, 2.49. Vamos naquela direção lá. Bom, esse aqui é o sistema, né, onde eu tenho o meu máximo de iluminação numa estrela, né, que é 2.491. Então, esse aqui é o sistema onde eu conseguiria gerar mais energia numa esfera de Dyson, tá? Então, para você gerar o máximo de energia que uma esfera de Dyson pode te dar, ela tem que ser densa. Ela tem que ter várias, as 10 camadas, não é isso? Isso, ela tem que ter as 10 camadas, e todas as camadas têm que ser o mais denso possível, né? E para fazer essas camadas densas, tem que estar tudo fechado, tá? Se você quiser fazer uma esfera de Dyson decorativa, tá, ela não vai te dar muita energia, ela só vai ser bonita, tá? Então tem que ficar muito claro isso, tá? Se você for fazer uma esfera de Dyson para ser bonita, ela não vai ser eficiente, ponto final. Tá? Ah, não, não dá, mano, não dá. Ela vai ter que ser fechada, ela tem que ser densa para ela produzir o máximo de energia possível, tá? Agora, se você quer fazer uma esfera de Dyson para decoração, aí beleza, aí tanto faz, né? Não, não importa a energia que ela vai gerar. E é exatamente isso que a gente vai fazer nesse sistema aqui. Então eu vou dar um giro ali rápido até a estrela para vocês verem como é que ela é de perto, uma estrela muito brilhante. Olha lá, ela muda, tá vendo? Ela é de longe, ela fica branca, né? Só que conforme a gente vai chegando perto, ela toma essa cor azulada, né? E isso é muito bem retratado aqui no jogo. Deixa eu virar pro lado ao contrário e virar. Pera aí que o jogo não tá deixando aqui eu virar aqui. Aê, vira pra cá. Aê, ao contrário. E agora eu vou dar um warp aqui, ó. Reparem, ó. Olha lá, viu?
Ela toma essa cor esbranquiçada conforme a gente vai pegando uma distância dela. Né? E isso é bem real, né? Isso é bem real. Bom, vamos lá. Deixa eu ver. Nesse sistema aqui, a gente tem um planeta que ele é horizontal. Mas o eixo dele, mesmo sendo horizontal, ele não é legal. Infelizmente. Deixa eu botar aqui para mirar nele, ó. Reparem que ele tem um eixo horizontal, mas vejam que ele não fica virado o eixo o tempo inteiro para a estrela. Apesar dele ter uma rotação horizontal, ele tem uma velocidade de translação e um período orbital muito zoado, tá? Muito zoado, muito estranho. Eu vou mostrar para vocês qual que seria a situação ideal. Deixa eu encontrar aqui, peraí. Ó, eu lembro que era bem perto aqui que tinha um... Acho que é aqui, ó. Acho que é esse aqui. É, esse aqui mesmo, ó. Acho que é esse aqui mesmo. E é de posterior, deixa eu ver, algum desses aqui, Gobi, deserto árido, gel e sol, aqui ó, aqui. Esta é a situação ideal, tá? Essa é a situação ideal. E o planeta, ele possui um período orbital igual ao período de rotação. Isso significa o quê? Que esse planeta, ele é igual à nossa Lua. Ele vai estar sempre com o mesmo lado virado para a estrela. Tá vendo? Ele não se move. Se eu pousar nesse planeta aqui, ele não tem dia e noite. Ele é para sempre dia de um lado e para sempre noite do outro. Tá? Então, essa aqui é a situação ideal caso você queira ficar atirando realmente sem parar na esfera para construir a esfera. Essa aqui é a situação ideal, tá? O planeta com eixo horizontal tem que é uma situação muito específica para ele ser muito bom para construir uma estrela. Mas se você quer realmente... construir uma estrela e ficar o tempo inteiro atirando sem parar, esse aqui é o ideal, tá? Você vai construir todos os seus canhões do lado aonde fica virado para a estrela, né? E o resto você constrói as outras coisas, energia, tal, lançamento de foguete, essas coisas, tá? Então essa aqui é a situação ideal. Vamos voltar lá no nosso sistema lá onde eu estou no momento, que é aqui, né? E vamos lá no planeta horizontal. Vamos começar por ele aqui. Eu tenho alguma coisa já construída nele? Deixa eu ir lá dar uma olhada. Dá um warpzinho aqui. Tem bastante planetas aqui, né? Então, isso facilita bastante. Né? Quanto maior a estrela, mais planetas vai ter no entorno dela, né? Quanto menor, menos planetas, né? Faz também... Ah, já construí aqui a parte de pedida de material, né? E energia. Eu tenho atualmente... Pousa aí, meu filho. Aí. Eu tenho atualmente... Deixa eu ver aqui. Aqui onde está sendo minha pedida de energia aqui, ó. Aqui. De rod de antimatéria, o meu buffer atualmente, ele é de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Esse aqui tá vazio, não sei porquê. Deve ter dado alguma coisa ruim lá, porque os outros todos estão cheios, então não faz sentido. Ele tá vazio. E esse aqui é demanda local, então por isso que ele tá desse jeito aqui. Eu tenho quase 200k de rod aqui de antimatéria. E aqui do outro lado são todas as minhas pedidas, né? São todos os lugares onde eu faço pedida de rod de antimatéria. Todos estão ok, tá tudo certo. Não vai faltar energia. Tem energia de sobra para distribuir. Então, energia nunca vai ser um problema pra gente nesse save aqui. Então, o que eu quero aprontar nesse asteroide aqui? Nesse asteroide... Eita, nós, hein? A primeira coisa que eu vou fazer é limpar ele, né? Colocar para baixo aí... Tudo que for minério para não atrapalhar a minha construção. Vamos lá. Ah, tá. Só antes disso, deixa eu dar uma olhada como é que tá a minha produção. Ó, por minuto 7.800. Em 10 minutos já está subindo para quase, né, o que a gente precisa também. Terminou ali a pesquisa. Agora eu estou viajando a 0,9, né, velocidade da luz. E a próxima é 95 e a outra é um ano-luz por segundo. Né? A gente vai... fechar isso aqui provavelmente nesse episódio ainda. Então tá, vamos lá. Eu preciso limpar aqui. Deixa eu limpar todo esse planeta primeiro. A gente tá num determinado ponto do jogo, tá? Que pouco importa os minérios, tá? Os minérios pouco importam, porque as minas, elas duram muito tempo. Então se eu pegar uma mina aí de 1 milhão, né? Mesmo que ela tenha só 1 milhão de recurso, ela tá durando muito mais do que lá no começo do jogo, que a gente detona 1 milhão muito rápido, exatamente por causa das pesquisas de mineração, tá? Então pouco importa a gente chegar num planeta e colocar todo o minério pra baixo do chão, não importa muito, é isso que eu tô fazendo nesse momento.
Aí, pronto. Acho que eu consegui limpar tudo. Deixa eu dar uma olhada aqui por cima agora. Que aí dá pra ter uma visão melhor, né? Se eu conseguir tampar todos os buracos. Fazer isso aqui facilita bastante. Porque não tem... é um planeta árido, então ele tem 100% da área construível, né? Isso é interessante dos planetas áridos aí. Que você pode chegar lá sem nada de... sem praticamente nada, né? De fundação que você consegue construir em qualquer lugar. O efeito que dá essa estrela, mano, é muito top. E eu vou trabalhar nesse planeta aqui. O que, que eu vou trabalhar nele? Então, ele não é o ideal, né? Mas ele, né, é o melhor desse sistema aqui para fazer os lançamentos, para fazer os lançamentos das velas, né, para construção, que seria este lado aqui. Ele está numa posição desfavorável no momento, né, por causa do eixo de rotação dele, que também ele não tem 90 graus, né, ele está em 82 graus, né, só que conforme ele for girando aqui, né, uma hora, esse lado aqui, ó, vai acabar, né, ganhando toda a iluminação. Este lado aqui de cima aqui, o Polo Norte? Deixa eu ver se é o Polo Norte. N? É o Polo Norte, aqui, ó. Tá vendo aqui, ó, uma hora ele vai acabar ganhando toda essa iluminação aqui. Então, é a partir dali que a gente vai começar a brincar com a nossa parte de lançar as velas, né? Eu, como eu, vocês sabem como eu jogo, normalmente eu não... eu desenvolvo as coisas durante a gravação e é exatamente isso que eu vou fazer aqui agora. E eu não faço a mínima ideia de como eu vou fazer isso ainda, mas eu sei de uma coisa, eu preciso pedir velas pra cá, né? Isso eu tenho certeza. Então, vamos fazer um remote demand aqui de velas, tá? Vai chegar muito rápido. E o que mais que eu precisaria aqui? De uma demanda de lançadores, né? Será que eu vou ter disponível? Cadê os lançadores? Aqui, ó. Uma demanda de lançadores. Me traz aí uns mil, vai. Pra gente começar. Deixa eu pôr aqui. Aí, colocar 50 aqui. Ele não vai ir porque não tem eletricidade, né? Mas deixa eu pôr o remote demand, vamos ver se ele traz. Se não traz é porque onde ele tá não tem warp, tá? Então eu vou ter que dar energia pra esse cara aqui. Por enquanto não... tanto faz. Tá, então esse planeta aqui, ele vai ser responsável pelos lançadores. Então... ai, meu Deus do céu. Vocês reparem que ele tem o dia e noite, ó. Tá vendo? Marca ali embaixo ali que ele tem o dia e noite. Eu estava pensando em esse planeta aqui ser um planeta de lançadores. Tá? Porque ele tem um dia e noite lento, né? E se a gente cobrir o planeta inteiro, aí tanto faz ele ter... ele tá virado sempre pra um lado, ou sempre pro outro, então tanto faz, né? A gente só vai ter a mesma eficiência de um planeta que tem o dia e a noite perpétuo. Né? Então, deixa eu pensar primeiro como é que eu vou fazer aqui a parte dos lançadores. Eu não sei se eu tenho lançador aqui na mão. Eu tenho? Pera aí. Eu acho que não, né? Esfera de Dyson... não tenho nenhum. Eu tenho que trazer energia pra cá, mano. Pera aí. Deixa eu botar um solzinho aqui pra ele. Vamos ver se vai funcionar. Botar aqui uma anteninha, certo? E bota energia aqui pra ele aqui. Me dá aí uns rod aí, 4 rod. Só pra ver se traz. Vamos subir isso aqui pra 140, que é o máximo que eu consigo gerar. Se passar de 144, ele já fica zoado já. Aí, pronto. 144. Vamos ver se ele vai fazer uma demanda quando chegar ali no limite ali pra trazer pra cá os lançadores. É, então eu tenho 4.300 lançadores lá em... ah lá, foi buscar. Beleza. Já foi buscar já. Perfeito. Agora é só esperar chegar. Ó, em 10 minutos eu já tô chegando no meu limite de produção, tá? 1 minuto, 7.800, né? 10 minutos já vai bater ali 7.800 também, tá? E aí o objetivo é 1 hora, 7.800, né? Que é a minha produção máxima. Se eu deixar ligado aqui, tá 10 horas, 20 horas, ele vai ficar 7.800 sem parar, tá? A única coisa que talvez eu precise dar uma olhadinha é a minha extração... talvez de pedra, talvez, tá? Mas eu acho que não, eu tenho uma boa extração, eu tenho uma boa extração de tudo, na verdade. Ó, vamos ver como é que tá minhas produções gerais aqui, ó, no momento, em uma hora. Ó, pra vocês terem ideia, o que eu mais produzi aqui em uma hora foi borrifador MK1, tá? Hidrogênio 27k de... Quando você tem a sua produção equivalente, ela fica igual ao do consumo, tá? Geralmente.
E os buffers estão cheios, né? E os buffers cheios fica dessa maneira aqui. Tá? Então, aqui 24.7 para 24.8, tá ok. Então, essas são as minhas produções aí em uma hora, né? Na última uma hora, tá dessa forma aqui minhas produções. Então, tá tudo ok. Não tô vendo nada aqui que vai ter algum problema, não. Tá tudo bem parelho aqui. Bom, acho que deve ter chegado já os lançadores. Não tem problema. Vamos colocar aqui. 1.483 em uma hora, se eu manter esse rate aqui. Vamos lá. Chegou tudo aqui? Tá chegando ainda, né? Bom, galera, chegou aqui o meu material aqui. Só que eu tava pensando... não vale a pena eu perder esse tempo aqui desenvolvendo. Porque não tem o que desenvolver, mano. A blueprint... O raio, né? O lançador de raio... Não tem jeito, mano. Tem que fazer ele em linha reta, ir colocando esteira, ir colocando lançador e tal. Então não tem o que ser desenvolvido, né? Igual as blueprints que eu fiz lá de produção lá. Eles têm uma área de ação que não pode passar daquela área, que senão zoa tudo. Então o que eu vou fazer? Eu resolvi fazer o seguinte. Vamos deletar aqui essas coisas tudo. Vai cair as velas no chão mesmo. É isso aí. Tá, deixa elas no chão. Não vou deletar, calma. Tem um motivo pra elas estarem no chão. E lá do outro lado lá eu também vou... Vou remover aqui, ó. Do outro lado, vamos remover tudo. Vai cair tudo no chão, tá? Inclusive, o material tá aqui na minha mão, aqui. Vou jogar tudo isso aqui pro chão, ó. Tem bastante coisa aqui, mas não tem problema. Vocês já já vão entender o que eu vou aprontar. Aqui, vou deletar tudo também. Marcelo, você... Mano, não importa, tá? Essa altura do jogo aqui, não importa. Tá? Não importa. Tudo é descartável nessa altura do jogo aqui. Tudo é descartável. Beleza, agora deixa eu remover as torres aqui uma por uma. Tira, tira, tira. Ih, faltou uns negócios ainda ali. Passaram batida, hein? Beleza, aí. Beleza, o planeta tá limpo agora. O que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui uma blueprint, claro, que eu já peguei na internet, né? Porque eu não sou bobo, né? Vou ficar me matando aqui fazendo um negócio, sendo que vai ficar igual a blueprint que já tem, né? Então eu vou colocar ela aqui. Eu não sei quais são os materiais que ela usa, mas provavelmente eu já devo ter tudo... A maior parte, né? Tudo não, porque é o planeta todo, tá? Reparem nessa blueprint, tá? Ela não é brincadeira. É uma blueprint de lançamento de velas de planeta cheio, tá? Então, né, não é brincadeira não. Vou colar ela aqui e a gente fica vendo quais são os materiais que vão faltar. Acredito que a maior parte eu já vou ter aqui na mão, tá? Então, vamos terminar esse episódio aqui construindo tudo isso aqui, ó. Tá, então eu vou pegar os materiais que faltam e aí eu vou ficar dando um rolezinho aqui para construir tudo isso aqui. Então só de esteira tem 21 mil. O resto é pouco, né? O resto é pouco. Mas só de esteira tem 21 mil. Inclusive, cadê minhas esteiras? Eu não tinha esteira na mão, não? Putz, devia ter ficado com umas esteiras na mão, né? Vacilei. Tá, agora já foi. Eu vou lá pegar do outro lado os lançadores. Ele já tá toda configurada, tá? Tá tudo já no esquema já. Então não preciso me preocupar. O que é isso? Tem aqui no meio? Ah, tá. É energia. No meio ali são os... Ah, por isso que sumiu minhas esteiras. Porque ficou em contingência o lado de cá. Deixa eu ver se eu consigo pegar só as esteiras aqui. Vamos ver. É que vai misturar com as velas, né? Deixa eu ver se eu consigo pegar só as esteiras. Aqui não tem esteira, Marcelo. Desse lado aqui só tem os lançadores. Tá, e agora é esperar pra construir, né? Ó, já vou aproveitar que esse cara aqui pede velas, ó. E já vou botar as velas pra dentro já aqui, ó. E aí eu consegui pegando o resto dos materiais, ó. Que ficaram no chão aqui. Aí dessa forma eu não vou perder, né? O que já tava aqui. Aí, ó. Mais velas na mão. Eu vou colocando pra cá, ó. E ele já começa já a fazer a distribuição desse material. Opa, apertei o botão errado. Nossa, mas tá um lagzinho bom, né? Tá dando pra brincar com esse lag aqui, viu? Eu preciso gastar esses lançadores. Porque senão eu fico sem espaço aqui. Deixa eu terminar de gastar eles. Pronto. Construí tudo. Fiz aqui algumas alterações, né? Porque tinha painel solar na blueprint, tinha umas coisas aqui que não tava me interessando. Eu até pensei em trocar as antenas pra antena, né, que ocupa, que pega uma área maior, mas eu acabei desistindo porque já tá tudo distribuidinho, né? É só passar andando e construindo. Mas o mais importante é isso aqui. Temos um planeta inteiro... De lançadores, né? De velas. Aí você me pergunta: caramba, Marcelo, isso aí vai ser bom, hein, mano? Vai arregaçar, né? Aqui como é que o planeta fica quando ele tá quase no auge, ó. Tá vendo? Ele tá quase no auge aqui.
Só que ele dá a volta e ele acaba pegando praticamente tudo, né? Ele é um planeta meio que... Não adianta muito ele ser giro horizontal, né? Rotação horizontal, não adianta muito. O ideal é, como eu falei, é um planeta aí que seja... Tidal Lock, né? O dia e noite perpétuo. Então, o que, que eu vou fazer agora? Nós já temos um planeta inteiro de lançadores, não tem nada ainda para ser construído, é claro, né? Nesse sistema aqui, a gente ainda tem mais um, dois, três, quatro, cinco planetas. Então, esse do meio aqui eu peguei para fazer isso. O outro lá da ponta é um deserto também. Esse aqui da ponta é um deserto, ele tem lá um pouco de Fire Ice, ele tem 15 milhões de Kimberlite, esse aqui. Mas não é mais problema pra gente. Material não é mais, tá? Pode ficar tranquilo que já era isso aí. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar esse outro planeta lá na outra ponta e vou fazer também ele para lançadores. Então vão ser dois planetas cobertos de lançadores. Beleza, tá, Marcelo? Mas você tem a produção para isso? Não tenho. Não tenho a produção para isso, tá? Eu vou ter que fazer a produção, então eu vou fazer a produção... Né, de lançadores. Não sei, provavelmente nesse planeta aqui mais próximo aqui, o que, que ele é? Ele é um planeta que tem rotação reversa. Vamos dar uma olhada nele. Ele tem. É de lava, né? Ele tem muito pouco espaço ali de. Quanto ele tem de espaço de construção? 86%. Esse aqui tem 98%. Ó. Esse Gobi tem 95%. E o da ponta tem quanto? 100%. Não. 100%, porque é deserto, né? Tá certo. 100%. Então eu vou pegar esse Gobi aqui pra fazer as produções. Então o que, que eu tenho que fazer nesse planeta aqui? O que, que eu preciso produzir nesse planeta? Eu preciso produzir lá... Eu acho que não vai dar a minha... O meu grafeno, acho que não vai dar. Então eu tenho que produzir lá grafeno. Então eu vou fazer duas produções laterais de grafeno, né? Eu já tenho a blueprint pra isso. Né, eu só preciso colar isso aí construindo. Aqui, ó. Esse aqui. Só que antes eu tenho que fazer o esqueminha lá, né? De tampar o planeta inteiro, né? E aí no centro eu vou fazer as produções. Então eu vou produzir aqui o suficiente para fazer, para lançar dos dois planetas ao mesmo tempo. Então essa esfera, ela vai ser construída muito rápido, né? E fora isso, eu preciso pegar um planeta ainda para fazer de lançadores, né, de foguete, né, para fazer a estrutura, né, eu vou ter dois planetas de, vamos ver, acho que dá para fazer dois planetas de lançadores, peraí, vamos ver. Então eu vou ter um planeta aqui, dois planetas de lançadores, e aí dois planetas produzindo foguetes, e ainda sobra um planeta para fazer as produções, acho que eu vou fazer isso, dois para foguete, e dois para lançadores e um para produzir o material para tudo isso, né? Que eu preciso produzir os lançadores e as velas e os lançadores e os foguetes, né? Então eu vou ter dois para lançar foguetes, dois para lançar velas e um para produzir todo esse material, né? Então eu vou acabar ocupando o sistema inteiro aí só para fazer a esfera de Dyson aí, tentar fazer ela o mais rápido possível. Beleza? Por esse episódio aqui tá bom. Né? Não tem muito o que ser feito aqui durante a gravação, não. Que é perca de tempo, tá? Fazer um time-lapse de eu construindo as coisas. Eu acho besteira, a não ser que eu esteja desenvolvendo alguma coisa, né? Igual quando eu tava fazendo a blueprint. Mas nesse caso aqui, eu acho que vocês querem ver só o resultado final mesmo dessa brincadeira aqui. Tá? Então a gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Então, galera, valeu, falou nada, né? Terminou o episódio e eu esqueci de mostrar, né? O objetivo foi concluído, né? Olha lá, ó. Temos uma produção de matriz aí branca, né? Durante uma hora aí, a gente já consegue produzir mais de 7.200, né? Então, o objetivo foi de fato aí concluído, né? Eu ia esquecendo de mostrar aí mais um pouquinho, eu esqueceria. Eu vou deixar agora rolando, agora não importa mais, né? Só deixar rolando aí. E vai fazer as pesquisas. E enquanto isso eu vou construindo o que tem que ser construído aqui. Para no próximo episódio a gente construir, né, essa esfera de Dyson aí. E dar, né, finalidade aí para essa série. Que a gente fez bastante coisa já. Beleza? Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.